Aí quem fala com vocês é o Rick, bom pessoal, trazendo um vídeo aqui pra vocês no canal da Gilfric, porque ela pediu pra mim, tá avisando vocês que ela vai resetar o celular dela, porque o celular dela tá ruim, ela tá... E o celular dela não tá entrando nos aplicativos, não tá entrando no Pestote, nem no aplicativo. O WhatsApp dela também tá ruim, pedindo pra atualizar. Então ela pediu pra mim vir aqui no canal dela dar esse aviso pra vocês, e o canal dela vai ficar sem vídeo por um tempo. Então, já que o canal dela fica um pouco sem vídeo, é só pra esse vídeo mesmo. Porque ela vai resetar o celular, né? E o canal vai ficar um pouco sem vídeo. Então, é só isso. É só esse aviso rápido que ela pediu pra mim avisar vocês, meus... Nossa, mano, eu tô falando tudo errado aqui no bug. Meu canal vai estar na descrição, quem quiser passar lá, passa. Também eu vou colocar porque eu quero, mentira. Nem que tá, vai estar lá, vai estar na descrição. Então é isso, valeu, falou e fui. É só um esse avisinho rápido aqui pra vocês. Nossa, que aviso perfeito, mano. Perfect Virgin, mano. Virgin é... Ah, sei lá, é Perfect Aviso. Nossa, perfeito.